Fue a dejar a mi soul. Yo fui a la puta. Yo carajo. Fue a dejar a mi soul. Ah, toma mi cu. De olho aí, tem que achar 7 erros aí. Aqui. Não, neta. Deixa eu ver. Bad ass kids in my room again. Get the hell out! Thank you.
noite. Ai, meu Deus, porra, toma no cu, cara. O Django, o matador de cobra. O estrado lá, gente, é o Ceará. Ceará. Entrou na buraqueira. Cala a boca, filha da puta! Papai tá dormindo, vai lá acordar ele, vai. Vamos. Vai perto dele. Papai! Nossa. Vai sair só tiro e porra de bomba. Quando se tiver velho, vai molhar. Vai, vai. Passou os caras ali e agora. Tá os meninos ali agora. Ah, cadê?